O uso do carvão vegetal remonta-se à antiguidade. Na civilização egípcia, há relatos históricos de seu uso difundido na purificação de óleos e uso medicinal. Devido à sua capacidade de absorver impurezas sem alterar sua estrutura, em razão de sua composição porosa, na Segunda Guerra serviu para a retirada de gases tóxicos. No Brasil, há relatos de uso de carvão vegetal por parte dos índios. Esses realizavam a mistura da substância com gorduras de animais, com a finalidade de combater doenças como tumores e úlceras. Conhecido por seus poderes detox, o carvão ativado é uma forma de carbono puro de grande porosidade, com propriedades atribuídas à sua superfície, dentre elas a remoção de impurezas dissolvidas em solução. É encontrado nas farmácias como remédio, na forma de cápsulas ou comprimidos, que atua através da absorção de toxinas e químicos no corpo, tendo por isso vários benefícios para a saúde, contribuindo para a diminuição dos gases intestinais e da dor abdominal, branqueamento dos dentes, tratamentos de intoxicações e prevenção da ressaca. Vale lembrar que ele também compromete a absorção de certas vitaminas, minerais e medicamentos. Por isso, deve ser usado com moderação e em horários diferentes dos outros medicamentos. Embora seja muito parecido com o carvão usado na churrasqueira, por ser do tipo vegetal, o carvão ativado se dá através da queima de matérias orgânicas em temperaturas elevadas e baixo oxigênio, de algumas madeiras e cascas de coco. Além de auxiliar na desintoxicação do organismo, o carvão ativado é usado em cosméticos para tratar disfunções e branquear dentes. Em hospitais, pode ser usado para desintoxicação por venenos, medicamentos ou agentes químicos. Se bem indicado, o carvão ativado é muito benéfico, por isso deve ser prescrito por um profissional habilitado. O carvão pode ser utilizado 2 a 3 vezes por semana, colocando-o na escova e escovando os dentes. Além disso, já existem pastas de dentes à venda em farmácias e supermercados que têm carvão ativado na sua composição. Se você se encontrar longe de um profissional, no caso de ter um animal envenenado, o bom senso e a urgência dizem para dar carvão ativado diluído em água. Ele impede a absorção completa do agente tóxico pelo organismo, mas só funciona quando aplicado logo após o incidente. Com uma luva cirúrgica, lave a boca do animal com água abundante e faça a mistura de 100 ml de água e 2 gramas ou meia colher de sopa de carvão vegetal ativado. Coloque em uma seringa e tente injetar na boca do animal, fazendo com que ele beba a solução. Usar uma colher de sopa do pó de carvão vegetal ativado e colocar sobre a picada. Em seguida, fazer uma compressa com gás ou outro tecido que tiver no momento. Diluir meia colher de sopa do pó de carvão em 200 ml de água e beber. Imediatamente procurar o hospital mais próximo para tratar com um médico especializado. Para os praticantes de esportes e hobbies, juntos a florestas e ambientes, sujeitos à exposição de cobras, recomenda-se andar com cápsulas de carvão vegetal ativado para um caso de emergência. Considerando sua elevada capacidade de purificação, o carvão vegetal ativado também é um grande aliado da saúde dos cabelos. Isso porque sua capacidade de detox e limpeza profunda promove vitalidade para o couro cabeludo, de modo que os cabelos ficam mais limpos, hidratados, macios e com um brilho incrível. Como este canal tem natureza meramente informativa e não de automedicação, recomendamos consultar um médico especialista no tema para maiores esclarecimentos. Não sei se você percebeu, mas esse canal é recém-parido
E para que ele se desenvolva aqui no YouTube, são necessárias algumas performances que dependem diretamente de você. Para isso, foi importante você ter chegado até aqui. Mais ainda, vamos precisar da sua inscrição no canal apertando no botão inscrever-se aqui embaixo e por fim, clique no gostei também aqui embaixo e deixe seu comentário. Essa ajuda é muito importante para nós. Muito obrigado!